Casa da Prateleira, muito mais que prateleiras, soluções de espaço, né, Sandra? Todas as soluções para você. Olha, desde bicamas, que você vai ver aí agora com a sua cliente, até sapateiras. Esse eu acho muito legal. Isso, cabe até 17 sapatos e tem outras opções aqui também para você. Até 17 pares? Isso. Legal, agora... Acabamento na madeira, tô vendo aqui tem marfim, tem mogno, cerejeira, mogno. Cerejeira na pronta entrega, tá? Na encomenda, qualquer tamanho mesmo, vários tipos de madeira, inclusive a pátina colorida e o marfim. Vamos passar pra cá. E quanto tempo demora pra entregar, Sandrinha, na encomenda? Uns 15 dias, mais ou menos. 15 dias, mais ou menos? Isso, 15, 20 dias. Mas a gente tem pronta entrega... O estoque é grande, né, na pronta entrega? É grande. Legal. Vou mostrar como funciona o sistema pra você, tá? Lá, é só parafusar esse T na parede, ele vem até o final da profundidade da prateleira. Tá legal. O que torna ela mais resistente do mercado. Tá bom, depois, aí é só fechar. Encaixou e põe o peso em cima. Ela falou que eu posso sentar em cima. Então se eu cair, olha, vocês vão ver a vídeo cacetada aqui no Shop Tour. Não cair. Ah, vou sentar também. Vai sentar também? Juntos pesamos mais de 100 quilos. Com certeza. Com certeza, bem mais. Super resistente, né? Agora vem pra cá que tem, olha, opção de preço e pra você economizar espaço também. Essa prateleira que mede 1,5 por... 23, apenas 4 de 16,50, mogno marfim ou cerejeira, na espessura mais larga é o mesmo preço, tá? Tá legal. Pode pagar um cartão de crédito? Pode, Sandra? Todos os cartões de crédito. Legal. Então. Aqui, olha, pra você guardar CDs, tem o relógio que guarda 120 CDs e tem também aqui, olha... O rack, que é para TV, som e vídeo, e CDs também, por quanto, Sandra? Tanto um quanto o outro, apenas R$ 4,49. De segunda a sábado, das 8 às 19, e no domingo, das 10 às 17, em vários endereços. Tem na Avenida Ibirapuera, 3.389, e a Loja Nova no 3.392, Avenida Pacaembu, 1.331, Avenida Rebouças, 2.223, todas abertas também nos feriados, e né? Domingos também. Telefone, Sandra. 853-9699. Por quê? Quem compara, compra aqui. Vem!